Games, eu tô aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E galera, eu tô no meu canal novo aqui, meu canal novo, com o meu celular que eu ganhei novo. Ele é pequenininho, sabe? E fica travando às vezes. Então galera, se inscreve logo no meu canal, que eu não tenho nenhuma assinatura de criar o canal agora. Que pode. Então, eu tô aqui, ó. Aí o celular é pequenininho, ó. Sim, galera, se inscreve no canal. Eu escutei um barulho ali fora e por isso, e o celular tá descarregado da minha mãe, o outro que eu tava gravando, que eu gravei vídeo passado. E por isso que eu peguei o meu, né? Eu nem gravo vídeo, só gravei um vídeo que foi no aniversário lá. Equipe. Deve ter alguma coisa aqui, velho. Por que fazer isso do nada? Porque galera, fazer isso se acontecer isso do nada, velho. Aí você já sabe que é montagem. Não tem nada lá. Sabe eu? Tô preso aqui. O palhaço mora em nuvem. Nuvem? Oxente. Não, galera, eu não tô mentindo. Na verdade, eu gravei porque o celular descarregou. E eu peguei o meu. Agora não teve isso não. Não teve. Não teve isso. Vou apoiar o som aqui, galera. Agora fica, viu? Ô, galera, e nós aqui estamos, né? Estamos aqui na paz e na solidão. Mas acontece barulho. Ó, eu vou lá ver. Meu Deus. Eu tô falando o que, galera? Que o que eu tô fazendo não é mentira? Olha aqui, não sabe nada. Ah, tá aqui. Já passou o ano, né? Vocês assistiram? Eu não dou pra vocês. Ó, Carol! A nossa zeladora da casa. Deixa eu entrar. Deixa eu entrar. Ô, galera, estamos aqui de volta. E... velho, eu tô morrendo de medo, velho. Tô me trancando. Essas coisas. Ó, vocês acham que eu vou lá fora? Eu vou no próximo vídeo se bater a meta de 50 likes. Se bater a meta de 50 likes, eu vou lá fora e não saio de lá de fora quando eu não saber, quando você saber alguma coisa. Dá like, próximo vídeo é live. Falou! Tchau, galera!